Kamar Komersio Industri Timor Leste preocupa lorong ida Timor Leste sela iha mina sona. Preocupação é presidente Câmara Comércio e Indústria Timor-Leste, Oscar Lima, hato relaciona o estoque mina zona, nebeja menos e a loza cira no loza balum la iha mina zona. Oscar Lima explica, situação estoque mina zona menos, tamanação exportador mina zona hanesan Indonésia, Malásia no Tailândia, hajuja para cira na exportação, nune afeta tebes no lorong ida Timor-Leste se la iha mina zona. A situação é CCITL, colheona o empresário Sira, a Tubuca Dalan, o insabe ele hatama na fatin, mina zona mais Timor-Leste, mas que o tuan, mais bem importante, mina zona iha ba consumidor Sira. Primeiro, ao ia preocupação, quase fulan da recina, com preocupação, antami bolo e tania grossista Sira, me vem a cafança, san grosseria Timor-Leste, laran toma, cami bolo, mai para rode coordena, al no sama, que Sira bele ia ligação na fatin, ho. Mina ne bemak mai Timor. Ita kolera los barak liune mina ne mai hus Indonesia. Se la mai hus Indonesia, mai hus Malaysia. Se la mai hus Malaysia, ne hus Tailandia. Mas presentemente, a me haruka halo na fati in ligação, mai be agora in Indonesia taka. O Malaysia sira mo sira parece que fornece fale va fati in selo ki agora presentemente ita su certe teves mina ne hau kolera una leurona. Katak bele toloronida mina ne belmaran. Bele laiha. Mas lá já tem um problema, né? É uma macaca a tu foba, nem é uma racicana. Então, né? Be, afeta até te vez para Ita Timor, quando Ita lá já indústria. Pronto, Ita tem que filar para a minha nu. Mas a minha espera na fati, na matete na fati, ba, colega Sira para Buca Dala, a não sabe para tu bele retan, apoio, ou retan, só se a Rússia bebe. Bele caro, Liu Ituan, lá é botida, mas é importante, né? Mercado, né? Tem que ir. E agora a bela areba folha, então o problema não é folha, não é mais que a zona, não é mais que a zona. Então, né, ita a cara, simo, ita simo dit, naran que a bela simo barak, porque às vezes estoque tia, de repente a caminha, né, ia falar barak demais, bela lacon. Além de né, presidente CCITL, né, mos russo ba governo, a tu cria subsídio mina zona ba empresário Sira, não é, bela normaliza folha mina zona e mercado. Bela conta, cata, susu bem, bela barak ser nem almoça e sai, mas mira, o terceiro não sei sai. Se sai porque não afeta o mundo, toma pela afeta a batamba fundida na mesma que está em frente a ela. A mim, colheia fata, nita colheia fata no governo, o governo se bele intromete, bele. Halo ligação, o itania, o embaixador Sira, colheia o embaixador Sira, para o embaixador Sira, o se nação terceiro que bele for, pelo menos para ita sosa, né, dia. Né? Agora não temos preocupação se o governo parece que ia ser se lá parado, porque. Qualquer governante, situação de Hansa, né, agora, né, parece que preocupa. Câmara de Comércio, Hansa, é a maioria que Hansa representa o setor privado, a minha obrigação, a todo, e a minha obrigação, colher os colegas empresários, se repartir, Hansa, que ele busca dar para se sane tomar. Antes, né, setor privado, na sociedade civil, russo governo, a tu fosse subsídio para empresário Sira, não é, bele produz mina nu, também da dao, né, estoque mina e a loza distribuidor Sira menos, impacto russi crise economia mundial. Felicitas Borges, Zaime dos Santos, GMN.